Fala galera, beleza? Tô aqui hoje para ensinar você a tocar O Lado Bom da Vida no violão. Ó, essa música foi gravada com capotraste na terceira casa, então por isso vou ensinar você a tocar hoje a música com capotraste também, beleza? É o seguinte, a música começa com os seguintes acordes: Si menor, Mi menor e Lá maior. E volta pro Si menor. Aí repete: Si menor, Mi menor, Fá sustenido menor e Si menor. Beleza? Vou tocar e cantar aqui pra vocês verem, ó. Diz que tá deitada na sala, sonhando acordada, querendo me rever. Diz que vive dando risada, lembrando da gente, espera anoitecer. Sacou? Aí nessa primeira parte da música, na parte A, tem um lance que o violão faz, uma frasezinha que eu acho bem legal, que é essa frase aqui, ó. Como é que faz essa frase? É bem fácil, ó. Essa frase é o seguinte, seria o Fá sustenido aqui, vou chamar de Fá sustenido, mas na verdade é um Lá, né? Mas vamos chamar assim de Fá sustenido. Seria o Fá sustenido, a corda Lá solta e depois o Si, entendeu? Então, sendo que o Si já é o Si menor todo aqui, né? Então seria só o Lá, o Fá sustenido e o Lá, né? Fazia, tipo assim, ó. Beleza. Aí, vamos para a parte B da música. O que eu mais quero é isso. Essa parte é a seguinte. Começa com um Ré maior aqui. E depois um Sol. Aí repete isso. Ré maior. Sol. Sol sustenido diminuto. Lá maior. Aí vem aqui para um Sol maior. Fá sustenido maior com sétima. Vou tocar e cantar pra vocês sacarem. Mesma batida. O que eu mais quero é isso, estar com você. Preciso do seu riso, faz um bem perceber o lado bom. Diz que quer andar de mão dada pela madrugada. Sacou? Aí vamos pro refrão agora. O refrão seria Sol maior, Lá maior e Si menor. Beleza? A princípio, tá? Vamos cantar até chegar na parte que tem a mudança. Tá. Vamos juntos nessa caminhada. Vejo flores pela nossa estrada. Aí vem a parte que vira o reggae, né? Que faz Sol maior, Fá sustenido maior, com sétima e Si menor. Então, todo amor, toda paz, sinto o som que o vento traz. É o lado bom da vida, é o lado bom da vida, é o lado bom da vida. Certo? Vou tocar o refrão aqui para vocês se ligarem, o refrão inteiro. Vamos lá. Vamos juntos nessa caminhada. Vejo flores pela nossa estrada. Todo amor, toda paz. Sinto o som que o vento traz. É o lado bom da vida. É o lado bom da vida. É o lado bom da vida. Lá, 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 iá. Lá, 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 iá. Lá, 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 iá. Ea. Lá, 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 iá. O lá, lá, lá,
Laiá é exatamente igual o começo da música, só que sempre Si menor, Mi menor e Lá maior. E aí, Si menor e a frase. Deu pra entender? Essa música é um pouco confusa, né? Ela tem várias partes, tem bastante mudança de acorde. Eu não sei se ficou claro. Comenta aí se você conseguiu entender essa videoaula. E se você entendeu, toca, faz um vídeo tocando, me marca lá no Instagram ou coloca aqui no YouTube, me manda, que eu vou adorar assistir e ver se eu consegui ensinar pra vocês aí como é que toca o Lado Bom da Vida.